prévia da apresentação à edição brasileira, e no final queria fazer um comentário só, aí que não está redigido, sob a forma de texto, um comentário sobre a tradução em si, né? O porquê de traduzir esse livro aqui, que eu acho que não é uma coisa autoexplicativa, apesar da relevância do livro. Então, as ciências sociais, os estudos da linguagem, são áreas de conhecimento hoje fortemente apartadas pelos atuais desenhos institucionais, nas concepções dos departamentos universitários, nas grandes áreas das tabelas usadas pelas agências de fomento para classificar os projetos, ou, em sua versão mirim, nas áreas de conhecimento que estruturam hoje o Exame Nacional de Acesso às Universidades. A demarche de seus percursos intelectuais, contudo, desafia recorrentemente esse afastamento, sendo pródiga em momentos de grandes redefinições paradigmáticas provocadas por influências e intercâmbios recíprocos de conceitos e teorias. As teses de Edward Sapir e Benjamin Lee Whorf sobre a relação entre a linguagem e o pensamento, advindas da antropologia culturalista de Franz Boas, são o primeiro bom exemplo, olhando a partir da história do pensamento antropológico, da fecundidade do diálogo entre os estudos da cultura e os estudos da linguagem. Um segundo momento extraordinário reside, evidentemente, na inspiração encontrada por Claude Lévi-Strauss na linguística de Ferdinand de Saussure e Romain Jakobson para a elaboração da sua antropologia estruturalista. Em sentido oposto, ou seja, quando os estudos da linguagem vêm beber na fonte das análises socioculturais, pode-se lembrar o lugar central ocupado pela sociologia interacionista de Irving Goffman nos estudos da sociolinguística interacional. Exemplar da força desse contato intelectual é a importância dos conceitos de enquadre nos estudos sobre conversa e de face e linha nos estudos sobre polidez. A escrita da cultura, entendido como marco bibliográfico que condensa o movimento intelectual em curso na cena antropológica norte-americana nos anos 80, pode ser entendido como um quarto momento de importância ímpar nessa conversa entre a linguagem e a cultura. Essa antropologia pós-moderna realiza seu movimento buscando na teoria literária o interlocutor preferencial para uma nova versão dessa conversa entre sociedade, cultura e linguagem, inaugurando assim um paradigma teórico de lugar já consagrado na história do pensamento antropológico. O esforço intelectual dos textos da escrita da cultura poderia ser definido, em sua essência, como um projeto para dotar o texto etnográfico de visibilidade própria, ao invés de atribuir-lhe uma qualidade transparente de tomá-lo como uma via de acesso à cultura do outro, cuja melhor chance de sucesso residiria justamente em sua opacidade, os autores dessa coletânea redirecionam o olhar do leitor para o texto em si, para o modo como o etnógrafo procura descrever em sua fantasia de objetividade o outro objeto de suas pesquisas. A atenção dada pelos autores da escrita da cultura à dimensão literária do gênero etnográfico não se esgota, contudo, em si mesma. Olhar para o texto etnográfico como algo não mais opaco, mas sim como um objeto digno de atenção em si mesmo, tem graves implicações que entrelaçam teoria, método, epistemologia e ética, em algo que poderíamos sintetizar como uma política das representações. Discutir o modo como o outro é representado é, em um mundo de etnografia generalizada, e aqui eu estou citando James Clifford, examinar, entre outras coisas, as relações de poder em meio às quais o próprio projeto de compreensão da alteridade é concebido e levado a cabo, bem como atentar para as possíveis consequências políticas, sociais e econômicas da circulação desses relatos, tanto na sociedade do observador quanto em seu cada vez mais provável retorno à sociedade do observado. Esse despertar para a gravidade do projeto de representação da alteridade se espraia também para os domínios teóricos e metodológicos da etnografia. Do ponto de vista teórico, talvez o maior impacto seja a desconstrução do conceito de cultura, tão central na história do pensamento antropológico como base da construção de seu problema central de pesquisa, a cultura do outro. Cultura agora passa a ser vista com desconfiança, como capaz de produzir ficções homogeneizantes, tipificações e ilusões de coerência,
que, entre outros problemas, falseariam a forma como indivíduos específicos, nativos dos universos culturais descritos, vivenciariam seus códigos, gerando assim, entre outros riscos, o perigo da reificação das fronteiras nós outros. Isso é uma referência ao trabalho da Laila Gullotta. Do ponto de vista metodológico, o efeito principal seria a legitimação da atenção para com a identidade e subjetividade do pesquisador em sua relação com a construção do objeto da pesquisa. Identidade e subjetividade deixam, assim, de ser intrusos indesejáveis no processo de pesquisa, presenças nocivas a serem convidadas a se retirar, e passam a integrar o próprio projeto de conhecimento da alteridade, com os espaços passíveis de ocupação pelo etnógrafo e a forma como é tratado pelo grupo, sendo entendidos como dados do campo, como maneiras que o grupo tem de dizer quem é, por meio da relação que estabelece com o pesquisador. São esses, assim, e aí eu estou fazendo uma referência a um texto escrito em parceria por mim com o Walter Sinder, meu colega da UERJ, são esses, assim, conforme sistematizamos em outro lugar, os quatro pontos centrais que constituem o paradigma teórico que veio a ser conhecido como a pós-modernidade antropológica. A, a etnografia como gênero narrativo. B, a dimensão política das representações. C, a desconstrução do conceito de cultura. E D, o papel da subjetividade e identidade do pesquisador na construção do objeto e nas próprias condições de possibilidade de realização do trabalho de campo. Os impactos desse movimento, contudo, em que pese sua sofisticação teórica, são difíceis de avaliar. Em seu texto aqui incluído, Rabinow sugere haver uma superestimação do impacto efetivo das discussões críticas sobre a autoridade etnográfica, recorrendo a uma colocação irônica de Renato Rosalba: as tropas não estão acompanhando. Gostaria agora de apostar na metáfora e transformar a afirmação em pergunta: as tropas de fato não atenderam ao soar das cornetas? O que se esperava que fizessem? O que deveriam ter feito? Está certo que as tropas, ao ouvir soarem as cornetas, não se colocaram em prontidão nem se lançaram ao ataque em formação de combate, mas terão de fato permanecido inteiramente indiferentes a seu comando? Ou o terão escutado como um alerta ao qual era preciso dar atenção, ainda que sem qualquer reação imediata? E aí eu gostaria de comentar sobre dois experimentos etnográficos brasileiros que eu acho que atuam como essas tropas que reagem às cornetas. É o primeiro, o livro do Wagner Gonçalves da Silva, Antropólogo e Somagia, que é um livro que trata sobre as relações entre academia e religiões afro-brasileiras, tomando como objeto de reflexão os antropólogos que conformaram esse campo de estudos. E é um projeto que tem na sua base uma discussão extremamente consequente das relações entre poder e saber, na medida em que os autores que são a bibliografia do livro são também seus objetos de pesquisa, né? E que acho que é uma construção de um problema de pesquisa muito inspirado no tipo de reflexividade que está presente no livro da Escritura da Cultura. O segundo livro, uma etnografia colaborativa, né, do Hélio Silva e da Cláudia Melito, chamada Vozes do Meio-Fio, que é lançada em 95, sobre meninos de rua, em que eles colocam como propósito fazer uma etnografia de uma coisa que eles definem como sendo um clima. A expressão que eles usam também é uma ambiência. A ideia é etnografar o que a sociedade no Rio de Janeiro diz sobre a população de rua, em especial as crianças. E todo o desenho do livro é profundamente comprometido com a dificuldade que existe em traçar quem são esses que criam essa ambiência em torno dos meninos de rua, né? Como é que você etnografa um clima? Como é que você define a amostragem? Como é que você define qualquer tipo de representatividade? Onde você faz o seu trabalho de campo, né? E eles fazem uma opção, em termos de texto, né, por uma antropologia assumidamente episódica, uma antropologia do fragmento, como uma maneira de romper com esse nós eles, que de certa maneira é o que sustenta a possibilidade de uma ambiência hostil, né? Então a tentativa é evitar, na construção do objeto, reificar aquilo mesmo que eles estão tentando etnografar,
né, um movimento extremamente reflexivo, né, e aí sobre o qual gostaria de comentar um pouco mais detidamente, e aí voltando à leitura de um fragmento da apresentação. Como dizem os pesquisadores, fala-se sobre os meninos, mas não com eles. E neste movimento, fala-se contra eles. Reside aí a importância política da etnografia do ânimo. Esse clima não se, aí citando o voto de Mefi, esse clima não se consolida magicamente por vias intuitivas, telepáticas. Organiza-se pelas vias do diálogo agonístico, pelos diálogos frustrados, pela sua impossibilidade, pelas fusões de horizontes. O que não é plenamente dito à luz do dia em tal campo, como um pesadelo retorna à noite, em torno da Igreja da Candelária ou aos pés do Vigário-Geral. Essa passagem, inserida em meio a uma coleção de fragmentos, sintetiza a preocupação fundamental do estudo, a imbricação entre ética, política e diálogo, entendido nos termos de Hans-Georg Gadamer como o avesso da violência, ou seja, como aquilo que se instaura quando o diálogo é visto como impossível porque indesejável. Gadamer, em sua teorização sobre a conversa e o modo de compreensão do outro, serve de inspiração teórica para o projeto etnográfico dos autores. Silva e Milito destacam sua tipologização das formas de se entender o outro, como tipo, como pessoa e sem distância. Essa última é apontada como lugar em que se dá a verdadeira conversa, aquela onde existe esse terceiro nível de entendimento, que implica que estejam um com o outro e que se deixem conduzir pelo objeto da conversa. Essa, contudo, é uma forma particularmente difícil de se alcançar em um empreendimento antropológico, que pressupõe uma distância entre observador e observado, a qual paradoxalmente se visa transcender. No caso dos meninos de rua, cuja experiência é marcada justamente pela exclusão, o problema do diálogo ganha uma importância ímpar. Ele é, ao mesmo tempo, sintoma principal de sua experiência, pela ausência sistemática, e meio principal de intervenção, ainda mais dificultado pelo fato de que a exclusão é tão radical que busca excluir também aqueles que contra ela se insurgem. Na concretização do seu projeto de etnografar a disposição de um entorno em relação aos meninos de rua, Silva e Milito optam assim por uma etnografia do fragmento, do episódico. Criam sua própria versão do dilema abordado sob tantas facetas pelos autores de escrita da cultura, qual seja, que lugar conceder à própria voz no texto? Como se fazer ouvir sem com isso calar aqueles a quem se pretende conhecer? Ou ainda, como conciliar autoria e autoridade, sem recair em uma autoria autoritária, mas também sem sucumbir à bandeira ingênua de dar voz ao informante, em um projeto inviável em sua prepotência disfarçada. Os autores justificam assim sua escolha retórica, e aí volto a citar. A própria opção, imposta pelas limitações de abordagem da narrativa-problema a que Crapanzano alude sob a expressão presunção autoral e que consiste em obscurecer o papel do interlocutor autorizado. Em espaços conflagrados por ordens heterogêneas, evitemos a palavra desordem, que disputam a hegemonia, a possibilidade do interlocutor autorizado é remota, pois essa não é uma sociedade que possua um mínimo de coesão. A cata de fragmentos, a operação de montagem, embora ainda contenha traços autorais, deixará vazar a polifonia da rua forçosamente, minando na base a presunção autoral, quando aparentemente ela estaria se manifestando com maior vigor. Essa impressão é aparente, deriva exclusivamente da singularidade do tipo de escrita adotado em contraponto à tradição. Mas a fratura vai sendo tecida, quase à revelia do autor, cujo espelho, à maneira da imagem de Stendhal, focaliza a lama das estradas. Gadamer e Crapanzano, com sua atenção, respectivamente, à conversa e ao diálogo, suas impossibilidades e paradoxos, atuam assim como elos entre o projeto teórico da antropologia pós-moderna norte-americana, sintetizado nos ensaios de escrita da cultura, e essa antropologia urbana brasileira, habituada à construção desses seus objetos, tão estranhos à cena estritamente antropológica da academia norte-americana. E é nisso mesmo, creio, que reside o possível interesse de um comentário sobre Vozes do Meio-Fio e uma apresentação à edição brasileira desse livro. Não podemos escutar aqui os sons daquela corneta, aos quais as tropas pareceram de início indiferentes, mas a cujo eco reagiram e por vezes de forma exemplar.
Acho então são dois experimentos, né, atentos para o que me parece ser a questão central da escrita da cultura, que é esse problema da política das representações, né? Eu queria então finalizar com um comentário, aí já saindo da apresentação, sobre por que publicar esse livro no Brasil, né? Em alguma medida, acho que qualquer clássico ou qualquer livro que produza um impacto teórico que um livro como Writing Culture produziu, justificaria uma tradução, né? Mas eu acho que é mais do que isso, né? Eu fiquei pensando, algum tempo atrás, li um texto de um sociólogo americano, Greg Smith, em que ele comenta o efeito que a tradução sistemática de textos de Zimmel pelo Albion Small teve sobre a formação da sociologia americana. E ele usa a expressão da atividade de tradução como uma forma de ação social. Então, isso foi assim, uma leitura marcante, assim, né? Essa ideia me chamou muita atenção. E aí queria fazer uma comparação assim, né, do que eu acho que a iniciativa nossa da editora da UERJ em parceria com a Papéis Selvagens, o que esse tipo de iniciativa pode produzir? E queria comentar lembrando dois exemplos assim, né? O primeiro é sobre o efeito da tradução da obra do Norbert Elias pela Jorge Saar. Imagino que todo mundo aqui tenha lido algumas coisas do Elias, certamente não tem ninguém aqui que não saiba de quem se trata. Eu vim a ler Elias, e acho que a ouvir falar de Elias, depois do doutorado, tá? Quando terminei o doutorado. Porque a tradução de Elias no Brasil, sistemática, começa em 1990, com a publicação do Processo Civilizador. Acho que hoje é impossível alguém sair da graduação em Ciências Sociais no Brasil sem ter lido o Processo Civilizador, Estabelecidos Outsiders, e pode não ter lido, mas certamente ouviu falar na Solidão dos Moribundos, nos Alemães, no livro sobre Mozart. E acho que isso é efeito desse esforço sistemático de tradução que a Jorge Saar fez de colocar esses livros em português. Isso, ao permitir o acesso da graduação, faz bem mais, eu acho, do que ampliar a bibliografia. Porque quando você lê um autor nesse momento tão inicial de formação, isso sedimenta de uma maneira diferente. Então, hoje, as teses do processo civilizador, o conceito de figuração, aquela figuração em torno do tema da exclusão que está presente nos estabelecidos outsiders, ela começa a conformar objetos de pesquisa, problemas de pesquisa, às vezes já em monografias de graduação. Isso altera a maneira de pensar dos cientistas sociais, porque entra muito cedo na formação, né, dessa forma de pensar. Um segundo exemplo, aqui do museu, né, todo o esforço sistemático do professor Gilberto Velho em publicar os interacionistas em português. Isso faz com que essas teses entrem na formação nesse momento muito inicial e, com isso, sedimentem de uma maneira diferente do que quando você entra em contato com os autores já tendo sido socializado intelectualmente dentro de um certo paradigma. Então, a iniciativa nossa, com a tradução, é isso: é permitir que a política da que a escrita da cultura faça parte da formação nesse momento inicial mesmo, né? E com isso tem esse efeito mais impregnante, né, na forma de pensar das ciências sociais no Brasil. É isso. Então, obrigada. Grande prazer estar aqui também com o Jorge Marcos, que realmente é uma figura exponencial da antropologia, uma pessoa muito conhecida mundialmente e aqui entre nós. Maria Cláudia se referiu a esse curso,
Claro que eu me lembro desse curso dado em 87, com o Writing Culture recém-saído, né, em que eu acho que eu quis dar o curso discutindo esse livro, exatamente porque o livro tinha me marcado muito. E eu acho que esse livro, Writing Culture, realmente a Maria Clara falou muito bem a respeito dele e a respeito da sua importância. Eu sei que o George falou a respeito do livro na UERJ, e nós, infelizmente, perdemos a oportunidade de ouvi-lo falar sobre isso. Se houver tempo, eu o estimularia a falar um pouquinho mais a respeito da visão que ele tem a respeito do livro hoje. Mas seria interessante nós ouvirmos alguma coisa a respeito dele, mesmo que ele não repita o que ele já falou na UERJ. O que eu queria dizer, que eu acho que realmente é importante marcar, como a Maria Paula fez, o impacto que esse livro provocou na ocasião para nós. Né? O impacto e polêmicas também. Eu diria que essa questão da etnografia colaborativa que ele trouxe aqui para nós hoje, de alguma forma, essa ideia de colaboração é um dos pilares desse livro do Writing Culture. Estimulando, digamos assim, os antropólogos, nós aqui, a uma espécie de esforço para nos desprovincializarmos, quer dizer, dialogarmos mais com outros saberes, né, com outras disciplinas e tentando, de alguma maneira, algum trabalho conjunto. Então, isso que ele está fazendo hoje, de alguma maneira, é o que ele já fazia com o Writing Culture. Agora, é curioso que, no caso do Writing Culture, uma das coisas que criava polêmica na época era o fato de, por vezes, os mais conservadores considerarem que era um livro que não deixava, que tratava mais as questões no plano teórico e que, de alguma maneira, a etnografia não ficava muito presente no livro, né? Eu acho que Maria Cláudia, de certa maneira, já respondeu a isso com exemplos a respeito de etnografias aqui entre nós que foram estimuladas pelo Writing Culture. Né? Mas eu acho muito interessante que, de alguma maneira, o que o George fala sobre o trabalho que ele está fazendo hoje, sobre esse instituto que ele está dirigindo na Universidade da Califórnia, exatamente está centrado em etnografia. É quase como se ele estivesse respondendo a eventuais críticos colocando exatamente a ênfase na etnografia. Eu acho que isso é extremamente bem-vindo. E eu concordo plenamente com a crítica dele ao Tim Ingold em relação a isso. O Tim Ingold sugere, em um determinado momento, que a ênfase dos antropólogos na etnografia isola a antropologia e dificulta que ela realmente participe de discussões a respeito das questões mais amplas da nossa sociedade. E o George está se colocando numa outra posição e eu concordo plenamente com ele. Eu diria até que no caso do Brasil, gostaria de falar um pouquinho sobre o Brasil aqui na minha exposição, eu acho que exatamente essa ênfase na etnografia entre nós, ela esboça uma outra maneira de pensar a política. Eu acho que isso não é de hoje. Eu acho que a minha geração, a geração do Moacir, que está aqui presente, exatamente, eu acho que ela já fez antropologia com essa perspectiva, né? E eu acho que isso é extremamente atual. Eu diria que hoje isso não é apanágio só dos antropólogos, mas como eu acho que trata-se de uma maneira de ver a política a partir de um olhar, digamos assim, que poderia se chamar de localizado, a partir da pesquisa, a partir de uma comunhão mais próxima com os grupos sociais, e não de uma discussão sempre muito macro e abstrata, eu acho que ela inaugura, ela não é apanágio dos antropólogos, mas tem uma afinidade muito grande com os antropólogos, e o trabalho dos antropólogos tem muito significado para uma linha desse tipo, uma linha de, não só de política, mas de uma maneira de olhar o mundo, de alguma maneira, né? Uma visão de mundo, que eu acho que a antropologia faz parte dessa visão de mundo e que inclui, inclusive, também uma política. Eu acho que isso tem significado, inclusive, entre nós, nos últimos anos,
certeza. É uma crescente, inclusive, diferenciação, entre, digamos assim, uma velha, entre aspas, não estou querendo ser, falar isso de uma maneira muito cáustica, mas uma velha maneira de olhar a política e uma nova maneira de olhar a política. E eu, inclusive, eu sinto como sendo um problema político sério entre nós hoje, é a dificuldade de comunicação entre esses dois estilos de ver a política e de ver o mundo. Coisa que não se restringe ao Brasil, mas as leituras que eu tenho feito a respeito do que está acontecendo hoje na América do Sul, pelo menos, mostram uma recorrência muito grande desse tipo de tensão que está havendo e que eu acho que precisa ser muito trabalhado. Não só para que essa visão, digamos assim, essa política antropológica possa ser melhor compreendida, mas que também a gente possa, de alguma maneira, conseguir, de fato, dialogar com as pessoas que têm outro tipo de posição em relação a isso. Então, eu acho que isso, de alguma maneira, está de acordo, vem de encontro a essa ideia, a ideia que é minha e que eu acho que é do Jorge também, que a etnografia não nos afasta das grandes questões da sociedade. Pelo contrário, ela permite uma outra maneira de olhar essas outras questões. Eu acho que isso mereceria, talvez, um seminário, uma discussão mais ampla entre nós, e quase, inclusive, poderia colocar como é que isso não é uma questão de hoje. Eu acho que desde o início do PP Gás, acho que o PP Gás se inaugura logo depois de Golpe 64, eu acho que o trabalho que a gente fazia aqui já tinha esse sentido. Eu acho que seria muito interessante ver como é que isso se coloca agora. Esse trabalho que o Jorge nos apresentou agora, que é o interesse dele, e essa ênfase na questão do design, nesse ponto, eu acho que eu sou uma pessoa descolocada aqui, porque realmente eu conheço muito pouco a respeito do design e sei da sua importância crescente, né? Agora no Rio de Janeiro, inclusive, uma grande polêmica, né? Que agora o Cassino da Urca está sendo ocupado por um instituto de design de origem italiana, e eu sei da sua importância, mas eu não tive oportunidade até hoje de entender mais do que se trata isso. O que o Jorge nos apresentou aqui, eu acho que, e nesse ponto eu acho que tem uma continuidade com o Writing Culture, é mais uma espécie de reflexão, uma espécie de esforço reflexivo a respeito do que seja essa colaboração. Mas eu acho que para quem, como eu, não tem familiaridade com esse campo, fica faltando ainda um pouco mais de informação a respeito do que de fato é produzido a partir dessa colaboração. Isso não é uma cobrança, eu sei muito bem que se trata de um esforço experimental, e ele mesmo disse que isso é uma coisa que está em curso e que tem seu interesse, mas ao mesmo tempo apresenta suas dificuldades, mas eu acho que isso poderia ser alguma coisa de interessante que nós pudéssemos em algum momento, talvez hoje não haja tempo, ter um pouco mais de ideia do que é o produto dessa colaboração. No caso do Brasil, eu acredito que haja colegas que tenham mais familiaridade com essa questão do que eu tenho. Então, correndo o risco de ser um pouco autocentrado, eu diria que, a partir da minha experiência, que no Brasil hoje nós temos forças que nos levam em outras direções, mesmo em relação a essa questão da colaboração, esse esforço de colaboração com outras áreas. Eu acho que isso está crescendo também entre nós, essa ideia da colaboração, mas eu acho que por uma série de razões, eu tendo a achar que ela tem nos encaminhado em outras direções. Por exemplo, o próprio enquadramento institucional em que nós somos colocados no Brasil hoje faz com que a gente esteja muito mais próximo institucionalmente e também politicamente da área dita científica do que da área dita artística, digamos assim, né? E nesse enquadramento institucional que nós temos, existe inclusive estímulos ou expectativas no sentido de uma colaboração nossa
com outras disciplinas ditas científicas. E aí nós temos que assumir muito mais esse manto do caráter científico da nossa atividade que outros mantos possíveis, né? Isso aí é muito... Eu acho que estamos precisando pensar mais a respeito disso, porque existe uma expectativa, inclusive, das instituições que isso se faça, né? E eu acho que, para nós, isso provoca sentimentos ambivalentes. Porque, por um lado, a ideia da interdisciplinaridade no nosso discurso sempre esteve presente, mas com uma certa dificuldade de realização, por um lado. Mas, por outro lado, nós também, creio, que temos uma certa atitude defensiva em relação a essa perspectiva, ou essa expectativa de colaboração com outras disciplinas, com o receio de que nós sejamos colocados numa posição subordinada nesse trabalho de colaborativo, né? E que nós sejamos enquadrados com parâmetros que não são os nossos. Então, eu acho que aí há uma questão, e que eu acho que é uma questão que nós precisamos discutir entre nós, mas que está nos levando a ter que pensar essa questão da nossa colaboração com outras disciplinas ditas científicas. Isso por um lado. Por outro lado, o George mencionou a respeito do trabalho dele que esse trabalho com as artes, esse trabalho com o design, tem um sentido que ele talvez até pudesse nos falar um pouco mais a respeito, de dizer que a colaboração não é uma colaboração que necessariamente tem a ver com movimentos sociais, por exemplo. Nós devemos estar colaborando com os movimentos sociais. E essa referência dele, que ele faz num desses textos que ele mencionou aqui, sugere que essa discussão sobre os movimentos sociais já estaria um pouco datada, foi assim que eu entendi. E que hoje ele está tentando explorar exatamente são outros caminhos e outras possibilidades. Eu diria que no Brasil as circunstâncias que nós vivemos fazem com que a nossa relação com os ditos movimentos sociais, ou então, de uma forma mais ampla, a nossa relação com os próprios grupos sociais que nós temos estudado, mantenha uma centralidade para nós muito grande, né? Onde, de certa maneira, nós nisso somos muito fiéis ao writing culture, a todo um esforço de reflexão a respeito da nossa relação com os grupos sociais que nós estudamos e até tentativas de trabalho numa direção que não se trata, então, como disse a Maria Cláudia, de vê-los como objetos, mas vê-los como interlocutores e, eventualmente, como parceiros na construção de um conhecimento. Os exemplos que a Maria Cláudia deu a respeito de trabalhos nossos aqui influenciados pelo writing culture são muito claros nesse sentido. Tanto o trabalho do Wagner sobre os afro-brasileiros e o próprio envolvimento dos pesquisadores com o seu, entre aspas, objeto, quanto o trabalho do Hélio Silva e da Cláudia a respeito dos meninos de rua. É como se fosse realmente uma fidelidade nossa a coisas que, a essa questão da reflexividade que o writing culture para nós marcou muito nesse sentido, né? Eu acho que as circunstâncias que nós estamos vivendo hoje no país nos continuam fazendo com que isso seja muito central para nós. Eu chamaria a atenção de um trabalho que foi produzido aqui, embora não estritamente por brasileiros, que eu acho que é também um marco nessa direção, que é o trabalho de colaboração entre o Bruce Albert e o David Copenauer, que produziu o livro A Queda do Céu, que eu acho que realmente ele é um livro extremamente marcante, onde você sente realmente uma colaboração, digamos assim, entre um diálogo de saberes, digamos assim, né? E uma produção de conhecimento óbvia de uma outra maneira. Então, eu acho que nós estamos muito marcados por isso. E a dramaticidade da situação que a gente vive, não só em termos da situação da nossa própria estrita trabalho dentro das nossas instituições, nesse momento em que as universidades estão ameaçadas, nesse momento em que as nossas verbas de pesquisa estão ameaçadas, né? Isso traz uma dramaticidade muito grande para esse nosso trabalho. Mas mais do que isso, talvez, e mais importante, muitos dos grupos sociais com os quais nós trabalhamos estão ameaçados, né?
Ainda antes de ontem, foi assassinado no Rio Grande do Sul um cacique, Caingangue. Cacique esse, é isso que eu queria chamar a atenção, que era um colaborador na licenciatura intercultural da Universidade Federal de Santa Catarina. Então, não é alguma coisa que aconteceu lá longe, mas é alguma coisa que acontece com pessoas que são, fazem parte de grupos sociais que são nosso interesse de pesquisa, mas que também, de alguma maneira, são nossos parceiros. Eu acho que eu queria chamar a atenção. E a dramaticidade da situação, sobretudo no que diz respeito à questão territorial em relação para os índios e para os quilombolas, a Maria Cláudia já falou sobre a antropologia urbana, eu acho que não nos impede, nos impede, até por questão ética, de nos afastarmos dessas questões, porque elas nos dizem respeito. E nós temos, eu fico muito orgulhoso de ser antropólogo no Brasil nesse momento, nós temos enfrentado, e a nossa associação, a Associação Brasileira de Antropologia ABA, tem enfrentado situações muito difíceis por causa da dramaticidade disso que nós estamos vivendo, né? A Associação Brasileira de Antropologia, eu acredito que vocês saibam, ela está sendo objeto de denúncias absolutamente espúrias numa CPI no Congresso e tem tido, inclusive, o sigilo bancário dos seus dirigentes, como é o caso do nosso colega Antônio Carlos Souza Lima, que está aqui presente, quebrado numa situação realmente tentativa de criação de uma ameaça muito forte em cima de nós. Então, nós estamos, até certo ponto, vivendo uma situação de guerra. Eu acho que isso, de alguma maneira, condiciona muito o que nós fazemos. O que não significa que nós não possamos pensar em outras possibilidades e queiramos saber mais a respeito. Mas eu acho que isso é, digamos assim, um condicionamento ou talvez até uma limitação, por que não, pelo menos desse momento, mas que é um momento que se prolonga, onde se faz a nossa atividade. Então é isso que eu gostaria de dizer. Eu sugiro, se for possível, que o Jorge pudesse falar alguma coisa para nós sobre o Writing Culture, que quem sabe, por contraste, dizer o que é que leva a questões como essa da colaboração nessa direção que se desenhou para ele, da arte experimental, do design, quais são as... O que é que levou nessa direção? Não ele pessoalmente, mas há uma demanda, por exemplo, da parte dos alunos também, isso é uma maneira de alcançar outros públicos. Eu gostaria também de saber alguma coisa a esse respeito, se houver tempo, senão fica como questão para nós continuarmos as nossas conversas depois. Obrigado. Obrigado.